Olá, muito bom dia a todos e todas aqui que nos acompanham. Peço desculpas por esse pequeno atraso no início do nosso encontro. Eu tive um pequeno atraso para me juntar aqui a este fórum, um tema absolutamente relevante organizado pelo nosso Comitê de Economia e Finanças e também pelo Comitê de Tecnologia da Bridgham. Eu sou Ana Paula Vitelli, presidente da Câmara, e quero contar a vocês que nossa missão é ser a referência da comunidade empresarial Reino Unido Brasil, propiciando um fórum para o incremento cada vez mais interessante, né, e robusto do comércio bilateral, investimentos, serviços e relacionamentos. A Câmara está presente em São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais e Paraná, e fazer parte da nossa Câmara significa ter a oportunidade de se engajar com empresas e profissionais dos mais diversos setores de nossa indústria e de indústrias do Reino Unido e do Brasil. A Câmara opera por meio de diferentes grupos de discussão, grupos esses, então, que representam setores da economia, também temas transversais a esses diferentes setores, e convido vocês a visitarem o nosso site no bridgham.com.br para que conheçam mais sobre a Câmara e esses diferentes temas com os quais a Câmara trabalha. Quero agradecer aos nossos associados mantenedores, cujas marcas estiveram divulgadas logo antes de darmos início a esta sessão. Agradeço também ao time da Bridgham, que de maneira muito competente organiza e faz esses eventos acontecerem e operam os bastidores destes encontros. Em especial agora, Alan Lutfi, presidente do Comitê de Economia e Finanças, Lucas Ribeiro e Thiago Sombra, presidente e vice-presidente do Comitê de Tecnologia. Então, os comitês que idealizaram este encontro, este evento. E, finalmente, agradeço aos nossos palestrantes convidados de hoje. Agradeço imensamente pela disponibilidade de vocês em estarem conosco. Diogo Silva, chefe da subunidade do Departamento de Regulação do Sistema Financeiro do Banco Central do Brasil. Olá, Diogo, um prazer ter você aqui conosco. Paulo Brancher, sócio da área de tecnologia e serviços financeiros do Matos Filho Advogados. Daniel Badra, gerente nacional de desenvolvimento de negócios do Open Banking Delivery, e Anthony Evans, fundador e CEO também do Open Banking Delivery. Agradeço novamente por estarem conosco. Antes de passar a palavra ao Alan Lutfi, quero convidar e lembrar a todos para que acompanhem a cerimônia de celebração de 105 anos da Bridgham e também a homenagem à personalidade do ano Bridgham, Senhor Andrew Parsons, que é presidente do Comitê Paralímpico Internacional. Este evento acontecerá no próximo dia 15 de dezembro, quarta-feira, às 19 horas, e será transmitido ao vivo no nosso canal do YouTube. Agradeço pela atenção. Alan, a palavra está com você. Desejo a todos uma excelente discussão, um excelente evento. Obrigada. Obrigado, Ana Paula, pelas palavras de abertura. Também agradeço ao Thiago Sombra pela parceria na moderação desse evento e aos ilustres palestrantes e convidados por ter aceito o nosso convite. Gostaria de estar explicando a nossa dinâmica do webinar. O evento está sendo transmitido através do Zoom e também através do canal da Bridgham no YouTube. Este evento ele tem um formato de perguntas e respostas. Por isso, por favor, encorajo todos vocês, coloquem seus questionamentos no Q&A da plataforma do Zoom. Não serão consideradas perguntas feitas via YouTube, pois o chat do canal não consegue moderar durante o webinar. Pedir à audiência também que mencione o nome e a empresa antes, de fazer a pergunta, para fins de identificação do qual profissional que está fazendo. E haverá também uma curadoria das perguntas realizadas em função da restrição de tempo. Então, eventualmente, perguntas que a gente não conseguir responder, já deixo as minhas desculpas. Gostaria de passar a palavra para o Thiago Sombra para a apresentação dos convidados. Obrigado, pessoal. Obrigado, Alan. Primeiro, agradecer a todos, né? Uma oportunidade ímpar da Bridgham organizar um evento com essa perspectiva tão abrangente no setor bancário e tecnologia, né? Em parceria com a Alan e com as duas comissões. Agradecer à presidente Ana Paula Vitali. Bom, hoje nós temos aqui dois especialistas no tema de Open Banking, né? O Diogo Silva, chefe da divisão do Banco Central,
que conduziu diretamente toda essa discussão, e o meu sócio da área de serviços bancários e tecnologia, Paulo Brancher, que também esteve envolvido diretamente nesses assuntos. Então, acho que podemos endereçar a primeira pergunta, Alan. Você gostar, fica à vontade para você endereçar, acho que a primeira pode ter uma perspectiva um pouco mais do setor financeiro e talvez o Diogo seja mais adequado para respondê-la. Legal, bom, vamos começar nosso webinar, obrigado a todos. Bom, começando acho que com a primeira pergunta, né, considerando ali que todos os players vão precisar ser regulados junto ao Bacen para consumir APIs, como o Bacen enxerga a possibilidade das fintechs, consolidadores de carteira, empresas de APIs do Open Finance se conectando ao Open Banking? Obrigado, Diogo. Em primeiro lugar, agradeço aqui o espaço e a oportunidade para poder falar um pouco aqui na nossa experiência sobre Open Finance. Estamos aqui iniciando, né, então o processo já está acontecendo aqui no Brasil desde o ano passado, efetivamente, com a implementação no início deste ano, a partir de fevereiro. Mas agora que estamos colocando os trilhos aqui para o compartilhamento de dados ocorrer a critério dos consumidores, as soluções vão começar a surgir. Então, acredito que na virada do ano, agora 2022, diversas soluções dos consumidores vão surgir e acredito que com isso o projeto vai ganhar ainda mais relevância até junto aos consumidores. Mas respondendo à pergunta, o Banco Central ele tem adotado diversas medidas para incentivar novos modelos de negócio. Então, nós temos, por exemplo, o Lift Lab, que ali é possível que sejam testadas realmente novas soluções, novas ideias. E temos também o Sandbox Regulatório, que recentemente até divulgou a primeira lista aí de projetos escolhidos, onde, de fato, pode ser testados no ambiente controlado novos modelos de negócio. Então, primeiro falar que tem essa estreita ligação aqui de diversos projetos do Banco Central e próprio Open Bank, Open Finance, que é um dos projetos que nessa questão de Lift Lab e também no próprio Sandbox Regulatórios, são projetos que o Banco Central identificou como prioritários. Então, vai sempre chegada às propostas, obviamente, vai analisar com carinho e acredito que em próximos sandbox regulatórios soluções vão surgir. Mas vamos lá, falando mais especificamente sobre os agregadores de dados. Né? Então, assim, diferentemente da Europa e do Reino Unido, né, que com a SPSD2 foi criada a figura do AISP, o Account Information Service Provider. Aqui no Brasil, a gente não tem mandato para criar uma nova modalidade de instituição que faça simplesmente uma agregação de dados. Então, a gente teve essa barreira legal e, no caso, a solução de contorno vislumbrada pelo Banco Central foi criar uma modalidade que lá na Europa é chamado de PISP, né, que faz a iniciação de pagamentos. Então, a gente criou uma nova modalidade de instituição de pagamento aqui no Brasil, que faz a iniciação de pagamentos. E essa instituição e outras instituições reguladas pelo Banco Central, desde que não conflitem com seu objeto social, elas vão poder, sim, fazer agregação de dados compartilhados no âmbito do Open Banking. Aí, com isso, prover soluções relacionadas à gestão financeira para as famílias, para as empresas e a próprio aconselhamento financeiro. Então, assim, não sabemos como é que vai ser para frente, mas entendemos que um modelo assim, até em termos de longo prazo, para sustentabilidade do próprio modelo de negócio, a gente entendeu que seria interessante agregar a própria agregação de dados a um serviço financeiro mais claro, que aí, no caso, pode ser iniciação de pagamento, pode ser um serviço bancário mais tradicional, por exemplo, a prover contas. Né? Então, a gente vê com bons olhos, é o que eu posso falar, as iniciativas das fintechs. Desde lá de trás, quando a gente criou, então, lá as fintechs de crédito, que são chamadas assim, né? As SCDs e as CEPs. A gente está tentando, sim, fomentar esse mercado, porque a competição é benéfica para toda a sociedade. E o Open Bank vem nessa mesma esteira de assegurar os trilhos para novos modelos de negócio. E, bom, e agora com também a própria interlocução com a SUSEP, acredito que novos serviços financeiros vão surgir, novos modelos de negócio vão surgir, e o Banco Central vai analisar
a conveniência de criar novos modelos de instituições com base na sua competência, de acordo com a própria desenrolar das coisas. Mas acho que, para começar a conversa, acho que é isso que eu tenho para falar aqui dentro do Banco Central e a nossa visão sobre o assunto. Obrigado, Diogo. Thiago, está com você. Obrigado, Diogo. Vamos aproveitar esse ponto que o Diogo endereçou, Paulo, e acho que seria interessante a gente dar um pouco do contexto, do histórico, do Open Banking, já que o Brasil se aproveitou também muito da experiência europeia do PSD2, né, e dos problemas eventualmente que ocorreram lá, né. Acho que foi um aprendizado importante. O Banco Central realizou alguns eventos com autoridades dos bancos centrais europeus para tentar, inclusive, obter o máximo de informação sobre como melhor implementar o Open Banking aqui. E lá, uma das principais discussões envolveu uma eventual incompatibilidade da legislação europeia de proteção de dados pessoais com a diretiva do PSD2. Paulo, se você pudesse falar um pouco sobre essa experiência e o que o Brasil precisou fazer para evitar eventuais conflitos que também estivessem relacionados com a LGPD, né, a Lei Geral de Proteção de Dados aqui. Perfeito, bom dia a todos. Obrigado, Thiago, obrigado, Alan, pela oportunidade. É um prazer estar dividindo esse painel com todos vocês. E acho que é uma oportunidade bem interessante fazer esse paralelo, né? Acho que a Europa ensina muito no tema compartilhamento de dados, proteção de dados, e mesmo, né, o próprio, a própria ideia do Open Banking, né? Então, acho que o fato de vir depois tem as vantagens de olhar os desafios que foram enfrentados antes, né, para tentar melhorar ou tentar não incorrer nos mesmos problemas, né? Acho que, claro, tem toda uma questão de diferença cultural também com relação a como os serviços bancários são oferecidos, são prestados, como as questões de privacidade existem lá e aqui, né? Então, acho que, guardadas as devidas proporções, são modelos que têm uma inspiração comum, né? Que é a ideia de poder ampliar acesso, compartilhar informações para que novos players consigam ser mais ativos, né? Então, né, tem uma mesma raiz, mas eu acho que com algumas diferenças, né? Eu acho que o conflito que você mencionou de uma regulação, né, do PSD2, uma revisão de iniciativas regulatórias do ponto de vista de serviços de pagamentos, trouxe a ideia do consentimento para poder compartilhar dados pessoais dentro de um ambiente, né, e simultâneo, praticamente simultâneo ali com o GDPR, no momento em que o GDPR ele vinha muito mais com uma visão restritiva de como compartilhar dados pessoais, de como utilizar dados pessoais, a não ser seguindo critérios que naquele momento estavam passando a se tornar mais rígidos, né? A gente sabe o quão rígido é o modelo GDPR para fins de proteção de dados, com uma ideia, não vou dizer contrária, né? Mas incentivando uma maior difusão de informações no âmbito dos serviços financeiros, exatamente para incrementar a competitividade. Então, acho que teve um choque cultural ali, um choque de visões sobre a possibilidade ou não de compartilhar esses dados sem haver uma violação ao GDPR, né? Que naquele momento se demonstrou uma lei bastante, ou uma diretiva, né, bastante restritiva, né? Acho que a regulação que a gente teve aqui no âmbito do Banco Central sobre Open Banking, nesse aspecto específico, levou muito em consideração essa ideia de um compartilhamento, e aí eu quero dizer assim, de valores da proteção de dados, tanto que a própria regulamentação do Open Banking também, e eu acho que não poderia ser diferente, né, valoriza muito o consentimento do cliente para poder compartilhar suas informações, mas faz questão de dizer que tudo deve estar muito em linha com o que dispõe a LGPD. Não que uma norma indique uma contradição ou uma superioridade
a ponto de desmerecer aquilo que a outra estabelece, né? É claro que não, a gente não vai deixar de ter desafios, ou não tem situações aqui extremamente claras e inequívocas, né? A gente sabe que a LGPD ela traz muito mais do que o consentimento como base legal para poder compartilhar dados pessoais, mas a verdade é que quando o assunto é Open Banking, a gente está lidando com um tema que a gente já tem um pacto social bastante assim, consolidado no Brasil, né, que quando o tema envolve informações de cunho financeiro, transacional, a gente tem uma lei, que é a Lei do Sigilo Bancário, que já moldou de há muito tempo o caráter confidencial dessas informações. Então, naturalmente, a gente não olha só Open Banking e LGPD, a gente olha essas duas áreas dentro de um conceito em que as informações de natureza transacional, principalmente, são protegidas pela Lei do Sigilo Bancário. Então, acho que a gente tem marcos legais um pouco mais claros aqui no Brasil, o que não significa que acho que a gente não vá ter desafios também de como essas leis têm que ser interpretadas em sintonia para que modelos de negócios que valorizem a competitividade, que permitam um melhor serviço para o cliente, uma melhor experiência para o cliente, não fiquem na prateleira por medo de descumprimento de uma regulação ou por falta de clareza dessa regulação. Obrigado, Paulo Alan. Obrigado, Paulo. Até nessa linha da questão da segurança da LGPD, gostaria ali que o Daniel, o Anthony, se possível, comentasse um pouco da comparação da LGPD que existe no Reino Unido versus a que existe aí no Brasil. Vocês conseguem comparar como é feito no Reino Unido essa questão da proteção de dados? Bom, perfeito, Alan. Primeiramente, agradecer a todo mundo pelo convite, Thiago, Alan, o pessoal da BridgeChain. É uma honra estar aqui, ainda mais com os palestrantes tão renomados. Bom, acho que a primeira questão é que a LGPD ela é posterior à GDPR, né? Então, só por esse aspecto temporal, nós já temos uma evolução na normativa em que foi possível analisar os erros da GDPR, não os erros, mas eu diria assim, a forma com que foi regulado e adaptar ao Brasil se caberia transportar essa lei exatamente da forma que ela foi feita ou fazer algumas modificações. Bom, houve de fato algumas modificações importantes, né? Como o Paulo mencionou, a LGPD ela vem com uma diretriz de proteção de dados, obviamente, e de forte proteção do consentimento. Então, o consentimento é chave no compartilhamento de dados, e isso a LGPD é muito clara, mas, ao mesmo tempo, ela tem brechas para que a evolução aconteça, para que não se trave o sistema para novos meios de pagamento, novos... Nós temos aí, né, a própria invenção agora do iniciador de transação de pagamento, inovações também no mercado. E, bom, a GDPR ela já foi um tanto mais restrita com relação a isso. Então, já houve, como era algo muito novo bom, o Reino Unido, a Europa como um todo, foram os primeiros a tratar desse tema, né? Eles ainda foram um pouco mais rígidos e a LGPD foi um tanto mais flexível nesse ponto. Obrigado, Daniel. Thiago? Acho que talvez o Anthony pudesse também nos dar uma percepção, né, de como foi com o Reino Unido. Esse é um tema que interessa bastante essa análise comparativa, Anthony. For me. Yeah, so yes, Anthony, so, sorry.
I can address this in English. So, Anthony, we were just discussing here the influence of the regulation of open banking in UK and how this could probably be compared with what we have here in Brazil. What are the good experiences that we had in UK from a security perspective, from a data protection perspective? Please feel free to address your comments. From what do you believe would be better for us here to understand with the best practice that you try to perform in UK? Okay, sure. Thank you. If I may, I shall share the screen, this one, because I hope this helps. And maybe you can see now the subtitles for what I am saying. PSD2, of course, was initiated in Europe. It was copied by and picked up, adapted by the UK. It was an initial framework that was obviously important, but I think that if we were to do the same thing now, we would take a different approach. Obviously, as with any regulation, it has to be commonly accepted and interpreted across all the business areas that are relevant. Obviously, in the UK, we dealt with just open banking, which was relatively narrow. Now, in Brazil, you're going to be looking at open finance and then other industries. So establishing a common framework across all the industries is important. And I would suggest take a business-based approach, in that when PSD2 was adopted in the UK, certain standards were applied about which APIs would be used, but that was not always the type of API that would enable a business transaction. For example, payments were mandated, but refunds were not. And that needed to be reverse engineered by negotiation with the CMA9, the mandated authorities. That was a challenge. So I think try to start in regulation with a picture of where you want to be ultimately across the industries. When you are able to do that, you can then see roughly, approximately, where you want to be in a certain number of years' time. And by taking the business-based approach, you are likely to have the scope that is required. That can often be assisted by very early workshops and participation across the industries involved to design, to drive out what you actually want to do. So don't take a purely regulatory approach, I would suggest. Take a business-based approach built from discussion with business experts. Use that to frame the regulation. And then when you have a starting point, prototype it. Put a framework together which allows all participants to communicate across the business boundaries. And then through that participation and using I'll call it a sandbox. I would prefer a laboratory, but I'll call it a sandbox. Use that laboratory sandbox as a means of communication between all participants, because you'll have regulators, you'll have technologists, business people, and they don't always understand each other. Find a way where everybody understands each other and they can communicate. As you do this, you must, I would suggest,
introduce the support that is required for all participants, because it's a very complex exercise. We were lucky in the UK in that we had funding for the open banking implementation entity. I don't actually think that the OB in the UK would have worked if that entity had not been created, and we worked in the way we did to support all participants. It's a complex thing, need to have a wide degree of support. So business-based approach, work on the shape of the ecosystem that you want from the very beginning, incorporate all participants as in using a common language so everybody understands, and support compliance with these standards so that as things develop, the industries will hold together. I'll stop at that point. I'm very honored to be here today. Thank you very much. I'm very pleased with that. As you might guess, I could probably talk for the rest of the afternoon, but I better not do that. So thank you, but I'm happy to take any questions that you like. Thanks, Anthony. Such a pleasure for us having you here. Thank you. We will try to address other questions, and then we can have a round of answers from all of you. Bom, começando com a segunda, eu acho que, talvez pegando um gancho com tudo que nós falamos nessa primeira, a pergunta que eu faria envolve o compartilhamento de dados e novos serviços financeiros. Quanto compartilhamento de dados pode impactar a diminuição de custos e no surgimento de novos serviços financeiros? Paulo, talvez se você puder começar e aí a gente vai percorrendo pelos demais. Claro, e acho que o que o Anthony acabou de falar é muito importante, né? Acho que tem uma preocupação muito grande assim, de viabilizar, acho que é tudo o que a gente está discutindo aqui quando o assunto é Open Banking, viabilizar o incremento da concorrência. Isso quer dizer a inserção de mais players e também de mais serviços, e aí realmente tem, e esse é um papel que o Banco Central vem desempenhando de maneira muito exemplar aqui no Brasil, né, que é tentar encontrar soluções para, ao mesmo tempo, não perder a sua função regulatória e fiscalizatória, mas, ao mesmo tempo, viabilizar novas formas de apresentar, de fazer negócio. Tem uma linha tênue que é muito difícil lidar. Posso imaginar os desafios que o Diogo tem no desenho da regulamentação, né? E quando a gente olha para um ecossistema como esse de serviços financeiros, né, existem as empresas que têm no seu core a prestação do serviço financeiro, e tem, como eu acho que eu falei aqui, um ecossistema de prestadores de serviços, de empresas de tecnologia que estão muito conectadas com essa realidade dos serviços financeiros, mas que não necessariamente vão ser as empresas que na sua essência devem ser reguladas, né? Porque acho que o Banco Central tem missões claras com todo esse universo que precisa ser regulado, que é ter a segurança das transações, do serviço em si, todo o papel com a preocupação sobre lavagem de dinheiro, a solvabilidade dos atores que atuam nesse ecossistema. Então, tem preocupações muito claras que é onde a regulamentação tem que estar, tem que existir, e o Banco Central tem que cumprir o seu papel. Mas, ao mesmo tempo, né, a gente só vai conseguir ter um universo de mais competitividade, realmente, aí indo para a sua pergunta, se houver um maior compartilhamento de informações, porque é isso que vai permitir a oferta de mais produtos e serviços direcionados para o cliente, para que ele possa realmente lidar com a sua individualidade, né? Acho que a gente pode comparar ou fazer uma associação muito clara. Quanto mais informações o prestador de serviço tiver, mais a oferta do produto ou do serviço vai ser individualizada, mais adequada para a realidade dele. E acho que esse é um grande desafio que a gente tem aqui no Brasil ainda, muito claro, principalmente na questão
de serviços de natureza financeira. Então, acho que assim, a visão de que o negócio precisa ser olhado primeiro antes da regulação, acho que diz muito com a valorização, né? Tem muito a ver com a valorização, né? Do modelo de negócio que se tenta implementar antes de olhar certos valores que são caros para a sociedade, como o próprio valor da proteção de dados, da privacidade, que não pode ser um fim em si mesmo, né? Ele precisa ser, eu acho que isso que a gente tem, não pode ser uma visão de redução de negócio, tem que ser uma visão de proteção dos indivíduos, mas ao mesmo tempo que esse indivíduo esteja satisfeito com as formas que ele tem à sua mão para poder autorizar compartilhamento, que aí vem todas as regras que são aplicáveis e que são esperadas nesse universo, né? Como a transparência, como a determinação clara de para quais finalidades esses dados vão ser compartilhados, qual o limite do seu uso, para que dentro desse escopo de prestação de serviços, né, haja um equilíbrio e ao mesmo tempo você não comprometa a entrada de novos players, sejam eles regulados ou não, para que a gente tenha um open banking, uma situação de prestação de serviços, de incremento de prestação de serviços de sucesso aqui no Brasil. Acho que o Diogo poderia ser o próximo. Diogo, acho que você está no mudo. Deixa eu comentar também. Então, no caso, a parte de compartilhamento de dados cadastrais internacionais, né, começou aqui no final de agosto, teve escalonamento, as instituições ali nas primeiras semanas fizeram alguns ajustes em termos de conectividade, está ficando mais estável, acreditamos, até que no início do próximo ano, ali, a partir de fevereiro, acredito que as instituições estarão ali disponibilizando realmente soluções, dado que tem uma curva de aprendizado para todas, algumas ainda estão um pouco mais atrás, mas a gente está vendo que, conversando até com o próprio mercado, que as soluções vão surgir. De qualquer forma, a gente já tem 1 milhão de consentimentos ativos, tá? Para compartilhamento de dados. Eu acho que é um número bastante expressivo, dado que estamos no início, as soluções ainda estão surgindo, os consumidores ainda estão conhecendo aos poucos o que é o Open Banking. E até a gente fala, os consumidores não precisam nem saber o que está ali por trás, né, em termos de TI. Ele quer saber o que eu vou me beneficiar com isso. E aqui no Brasil a gente percebe que a população ela abraça essas novas soluções tecnológicas com que terminam com a prestação de serviço de melhor qualidade. Podemos ver o próprio PIX, né, o sucesso que está sendo o PIX em termos de aceitação por parte dos consumidores, por parte dos varejistas. Então, acreditamos também que o Open Bank, nesse espírito de que o final é a entrega de um serviço de melhor qualidade para o consumidor, a gente acredita que também em breve esses números aí de 1 milhão vão saltar aí para números que superam, inclusive, já o que temos no Reino Unido, e acredito que não precisaremos do tempo que eles tiveram. A questão é que aqui, vamos dizer assim, temos 1 ano e meio da regulação, né? Então, por isso que eu falei. Os trilhos estão sendo colocados, né? Então, vamos pensar, assim, a gente está pensando muito em como garantir uma fluidez com segurança do processo. Instituições estão todas aqui a bordo, aqui, todo mundo, desde o pequeno até o grande, todo mundo está encarando como uma oportunidade de novos negócios, de alcançar novos segmentos da população que tanto estavam desassistidos. A gente não está vendo instituições vindo com uma mera regra de compliance, isso é muito bom. A gente está realmente vendo que vai ter, talvez, novos players que vão realmente causar um certo desconforto para os grandes, mas a gente está vendo os próprios grandes vendo que, na verdade, o Open Banking não é um jogo que alguém precisa perder. Na verdade, o objetivo é aumentar a eficiência também e todo mundo vai se sair bem com esse novo ecossistema, tanto os consumidores quanto os prestadores de serviços. Mas, assim, nesse início, a gente vai ver muitas soluções
o que a gente imagina, né, é, melhorando a própria análise de risco de crédito para as instituições. Eu acho que nesse início, quem ainda não tem essas soluções, por exemplo, de gestão financeira tão claras, né, as instituições estão se valendo muito para isso, soluções para poder facilitar o início de um relacionamento, né, então chama de onboarding no cliente, questões de PLD também, facilitar o processo de PLD das instituições, mas mais para frente a gente vai ver soluções que nem já tem no Reino Unido, por exemplo, de modelos preditivos. O cliente, ele costuma acessar uma linha emergencial, né, um cheque especial, então antes do cliente acessar, eu já vou ofertar para ele uma linha de crédito mais barata em uma outra instituição. E, então, assim, essa ciência de dados, eu acho que o céu é o limite. Colocamos aqui regras, obviamente, para o cliente ter o controle de tudo, né? Também não é para outros que o cliente não quer que tenha acesso, ou então aquela instituição que teve acesso e vai usar para outra finalidade, a gente não quer isso. É realmente empoderando o consumidor, mas a gente imagina que as instituições estão melhorando seus processos e, com isso, nesse início, melhorando o processo de oferta de crédito, mas para frente, soluções que nem a gente vai trazer, e o Banco Central fez questão de trazer, diferentemente de outros países, uma pegada mais com relação a crédito. Então, a gente tem crédito desde o D0. E ano que vem, a gente vai ter a questão do serviço, que é a meio de proposta de operação de crédito. Então, o cliente, numa plataforma eletrônica, ele conseguir obter várias propostas de crédito e ele poder escolher a que melhor atende a ele, e essas propostas todas padronizadas para poder facilitar uma comparação. Mas, assim, é isso. O jogo está começando agora e acho que daqui a 5 anos a gente poderia fazer um novo webinar e as soluções que apareceram nesse tempo a gente não teria a menor ideia hoje que eles iriam surgir. Porque é um fundamento novo e com esse fundamento eu acho que o céu é o limite para todos. Excelente, Daniel, né? Bom, então, pegando o gancho no que o Diogo mencionou, na verdade, trazendo um pouco da visão aqui do Diogo e do Paulo, e com o que o Anthony mencionou também. Bom, o que eu vejo? Que ao falar de Open Banking, atualmente nós precisamos ter duas visões. Uma é a visão teórica e otimista, claro, porque o Open Banking tem esse potencial de ser realmente um modelo de sistema financeiro no qual há o compartilhamento de dados e a otimização dos serviços financeiros, ou seja, trazendo menores taxas de juros e assim por diante. Mas, ao mesmo tempo, nós precisamos também ter a visão realista, vamos colocar assim, que é, nós estamos mexendo com o sistema bancário, né, que é um sistema altamente concentrado no Brasil, na mão de grandes players, né, e no qual há a implementação do Open Banking e esse compartilhamento de dados também não se dá de maneira tão fácil. Então, o que acontece? O compartilhamento de dados ele se dá via APIs, né? Que são as, vamos colocar como as plataformas de cada um dos agentes do sistema financeiro. E uma experiência que ocorreu no Reino Unido, por exemplo, é que os bancos não estavam, no início, cooperando com o OBI, que era o Open Banking Implementation Entity, que era, fez o papel, cumpriu o papel que o Banco Central está cumprindo aqui no Brasil de implementar o Open Banking e monitorar os players que deveriam adotá-lo, né? E o que aconteceu foi, houve uma certa confusão nessa comunicação e ela não se deu de maneira tão fácil. E nisso surgiram novos players que são, que atualmente eles ainda não atuam no Brasil, mas já estão em consolidação, que são, por exemplo, os agregadores de informação, que seriam os, na Inglaterra nós temos o TrueLayer, aqui no Brasil nós temos a Belvo, e que oferecem um novo serviço que é de facilitar essa comunicação. O que acontece é que a comunicação, para que ela seja viável, ela precisa ser padronizada, né? Então, os bancos precisam conseguir se conectar. E essa padronização, ela não vem de fábrica, ela não existe um modelo que nós possamos seguir. Então, o que nós temos atualmente é uma discussão, uma tentativa, né, de tratativa entre os grandes players que estão abrindo as informações que eles possuem
e os pequenos players que estão iniciando no mercado agora e querem, precisam obter essa informação para conseguir fornecer um serviço novo, inovador, de qualidade e mais barato, né? Então, assim, o Open Banking realmente tem o potencial de atingir um novo modelo financeiro no Brasil. E no Brasil nós sabemos, o Pix é uma própria demonstração disso perfeita, que os brasileiros eles adotam novos modelos, novos meios de pagamento, eles adotam as inovações financeiras de uma maneira muito rápida. É bem aderido no Brasil. Mas, ao mesmo tempo, o período que nós estamos agora de implementação, né, estamos aí na terceira fase de implementação do Open Banking, é justamente o período em que nós precisamos nos atentar às lições aprendidas da implementação do Open Banking em outros locais. Uma lição muito boa, por exemplo, que nós já temos é de ter uma entidade, uma instituição que coordene isso, que no nosso caso é o Banco Central, com o trabalho que nós fazemos no México, com o Banco Interamericano de Desenvolvimento. Nós pudemos ver que no México não houve uma centralização da implementação do Open Banking, eles deixaram livre e aberto para o mercado, e isso causou uma verdadeira confusão no mercado de lá, no Open Banking, na implementação, e isso já foi um acerto do Brasil, com certeza, e nisso só tenho a parabenizar o Banco Central, que tem coordenado isso de maneira exemplar. Mas, ao mesmo tempo, o Banco Central, com certeza, tem que se atentar a essa discussão que há, que, querendo ou não, a implementação do Open Banking trata, na realidade, de uma abertura de um sistema que é altamente concentrado no Brasil. Obrigado, Daniel. Eu queria dar início a já algumas perguntas que nós temos no Q&A. A primeira pergunta da Gabriela, do Valor Invest. Falamos muito da adesão ao Pix, mas já há um levantamento sobre o quantitativo de pessoas que aderiram à fase 2, compartilhamento de dados sobre transações, cartões de crédito e créditos adquiridos? Pergunta da Gabriela, do Valor Invest. Bom, posso responder. Primeiro, a gente tem que assim, entender que o Pix e o Open Banking eles são diferentes, porque o Pix é um arranjo do Banco Central, então tem uma centralização. O Open Banking é realmente um compartilhamento descentralizado por meio da API, né? Então a instituição vai na outra com consentimento do consumidor. Tem uma estrutura central para dar confiança para uma parte saber que aquela outra é uma instituição realmente que está registrada, regulada, que poderia buscar aqueles dados. Então, assim, temos algumas estatísticas, então, uma que eu citei aqui, então já temos mais de 1 milhão de consentimentos ativos. Aqui não entenda-se pessoas, tá? Então, aqui pode ter uma pessoa que dê mais de um consentimento. Mas esses são os números que hoje a gente tem. Mas a gente tem um dashboard na portal da estrutura de governança do Open Banking, então é openbankbrasil.org.br. Lá tem alguns indicadores que mostram como é que está sendo em termos de quantitativo, até em termos de performance das instituições, mas a gente só vai ter informações mais claras com os relatórios que os diretores vão fornecer para o Banco Central. São relatórios semestrais. De qualquer forma, não espere a mesma granularidade que temos, por exemplo, com o Pix, dado que aqui o objetivo é realmente ser descentralizado, e também temos a própria questão de privacidade de dados, então a gente não vai passar nunca, não temos interesse também, não temos acesso a informações que identifiquem os consumidores, né? Então as estatísticas em geral vão ser assim, grandes números. E por hora, além disso que eu falei lá no próprio portal, você pode ver que, por exemplo, já tiveram 51 milhões de compartilhamentos com base nesses consentimentos ativos, tá? 51 milhões desde o início do Open Finance, e ali pode monitorar por instituição e pode ver um agregado geral
do mercado como um todo. Tá? Então, ali são informações que as instituições prestam para a estrutura e a estrutura de governança do Open Bank dá essa transparência para a sociedade. Obrigado, Diogo. Até nessa linha que você comentou do Open Finance, né, existem outras iniciativas, né, o Open Insurance, o Open Investments. Então, até a própria Ambina protocolou, né, o Open Investments junto ao Banco Central. Será que existe alguma previsão dessa implementação desses outros Opens junto ao consumidor final? Porque isso também, né, daquela ótica de melhorias ao consumidor final, isso também traria diversas melhorias. Será que existe algumas previsões dessas próximas pautas? Perfeito, ótima pergunta. Então, assim, no caso, então, a gente mantém conversas quase diárias com a SUSEP, né? Então, a SUSEP tem o projeto deles de Open Insurance, que está, Open Bank e Open Insurance estão perfeitamente alinhados. A intenção é que haja, assim que, obviamente, chegarem na parte dos dados nacionais, também haja um alinhamento em termos de interoperabilidade entre os dois sistemas. E até por isso que a gente já começa a falar em Open Finance, né? Então, é algo que o Open Banking, mais Open Insurance, mais Open Investment, por exemplo, também a gente começou já tratativas com a própria CVM para também trazê-los aqui a bordo do processo, para virar o Open Finance, né? Então, a gente já está aumentando o escopo agora no final do ano para já começar a pegar esses produtos de investimento, seguro, previdência, câmbio. No caso de seguro, previdência, investimento, os produtos que são distribuídos pelas instituições que estão sobre o arcabouço regulatório do Banco Central, mas a gente não quer ter assimetria de mercado, e até por isso a gente tem conversado com esses reguladores setoriais. Então, na parte de seguro, previdência e capitalização, o escopo de dados que vai ser definido para o Open Insurance vai ser o mesmo definido aqui para o nosso Open Banking hoje. Isso vai reduzir as assimetrias e vai favorecer uma interoperabilidade no futuro. E até em termos relacionados a prazos, por exemplo, a gente está perfeitamente alinhado com eles. E essa é a sinalização que a gente está passando para o mercado. Os reguladores estão vendo que faz todo sentido, está tudo alinhado. Isso reduz custos próprios de integração para próprias instituições. Em termos de decisores, obviamente, tem um do Open Insurance que está ali discutindo os padrões específicos para eles, e a gente tem aqui no Open Bank outra estrutura de governança discutindo para o Open Bank, mas ambas estão conversando para poder ter um alinhamento e atingir um objetivo único. Aí a gente está pensando muito no sistema financeiro, né? Mas assim, por exemplo, isso até já foi noticiado também, já teve conversas do Banco Central com o Ministério da Saúde, para também ter o Open Health, né? Então eles estão lá estudando também, tem a questão relacionada a também aos planos de saúde. E se a gente for ver a experiência internacional, por exemplo, a Austrália, eles lá já estão com padrões para o mercado de energia, vão começar a discutir também telecomunicações e novos grupos de dados, né? Então agora estão lá definindo novos datasets, nessa ótica de que começa sempre com o setor financeiro, né? Então, lá, o Consumer Data Right seria como se fosse a nossa LGPD e a GDPR na Europa. Começa sempre a padronização do compartilhamento no âmbito do sistema financeiro, porque já é um ambiente que já está regulado, já tem regras de política de segurança cibernética, por exemplo, aqui no país. Como foi citado pelo Paulo, já tem a lei de sigilo bancário desde 2001. Mas faz sentido, até porque agora a própria LGPD fala que o consumidor tem direito à portabilidade dos dados, a gente começar a pensar em outros segmentos da economia. E a gente pode, no futuro, pensar se esses segmentos da economia poderiam se acoplar aqui a essa nossa iniciativa, ou então pensar numa forma de interoperabilidade, sempre pensando que para o consumidor é melhor uma forma que garanta que ele tenha acesso aos seus direitos de uma forma facilitada, segura e rápida. Obrigado, Diogo. Obrigado pela resposta. Inclusive, nessa questão de que você comentou de segura, né? A gente,
Eu acho que assim, as iniciativas, né, eu vivencio muito isso, a questão do Open Finance na prática, né? Inclusive na hora de conversar com diversos clientes. E a questão da iniciativa, ela foi fantástica, né? O PIX, toda essa iniciativa de compartilhamento, de comparação entre ativos, entre instituições. Mas pegando na questão da segurança, né, eu já vivenciei também um movimento contrário, no seguinte sentido dos clientes ficarem tão preocupados com a segurança e com o nível de informação que continha no celular dele, que de desinstalando os aplicativos. Então, será que existe algum movimento, talvez, ou talvez fica até uma sugestão do Banco Central também trazer um pouco mais ou que vocês vislumbram em trazer segurança para o consumidor, para, por exemplo, eventualmente alguma fraude, alguma coisa nesse sentido, em relação aos seus dados e em relação também ao PIX, que isso aconteceu também? Você está escutando o mudo, Diogo? Insistindo aqui, que eu tenho um microfone que eu aperto nele, mas eu vou ter que liberar em outro lugar, desculpa. É aqui apanhando da tecnologia, né? Falando de tecnologia, mas apanhando dela ao mesmo tempo. Então, a gente sempre pensou aqui no nosso projeto duas vertentes. Primeiro, uma boa experiência para o consumidor, mas preservando a segurança. Então, o próprio modelo de Open Banking que foi vislumbrado, com o cliente tendo que se identificar numa instituição, e lembrando, são todas as instituições autorizadas a funcionar pelo Banco Central, todas têm regras de gestão de risco, têm regras de segurança cibernética, então são todas instituições que já são reguladas, né? E têm, vamos dizer assim, mecanismos antifraude já desenvolvidos para a prestação do seu serviço. Mas, enfim, o mecanismo que a gente vislumbrou, o cliente, ele vai ali na instituição receptora dos dados, se identifica, ali ele vai dar o seu consentimento para uma finalidade específica, mas enfim. E ele é redirecionado para o ambiente da instituição transmissora, que é onde ele indicou que tem um relacionamento de onde que vão ser buscados os dados. Ali ele tem que se autenticar, né? Então, assim, a autenticação de forma similar ao que ele já faz para acessar os canais de atendimento eletrônico daquela instituição. Então, a gente até imagina que no Open Bank a gente tem uma camada extra que dificulta bastante a vida para essas pessoas que estão querendo fazer fraude no sistema financeiro nacional. E assim, temos no próprio, na estrutura de governança, o GT discutindo mecanismos antifraude, né? Então, a gente viu o PIX estabelecendo algumas questões relacionadas a limite de valor, a própria congelamento das transações por algum período, se foi identificada alguma tentativa de fraude. E são todas questões aqui que também a gente leva em consideração no Open Banking. Então, no caso do PIX, as regras do arranjo são levadas em consideração, sim, aqui para o serviço de iniciação de transação de pagamento quando envolver aquele arranjo. Então, a gente está muito de olho no que está acontecendo. Os bancos brasileiros investem muito em mecanismos antifraude, então acho que os investimentos são bastante robustos. Infelizmente, muitas vezes, os brasileiros usam sua criatividade para essa parte que não é positiva, mas a gente vê, da outra parte, remédios e mecanismos para tentar mitigar. E o desenho do Open Banking foi feito, vamos dizer assim, poderia ser de uma forma mais enxuta, mas a gente quis trazer essa parte de consentimento, autenticação, também vendo o que rola na experiência internacional, exatamente para preservar a segurança. Então, como eu falei, a gente vai olhar sempre se a jornada do cliente também não tem muitos passos, né, que é a parte de experiência do consumidor ser boa, que também poderia ser uma trava para o Open Banking, mas a segurança é algo que está no topo da nossa prioridade aqui, e a gente entende que o desenho que foi feito é um desenho que mitiga realmente fraudes, tendo a autenticação do consumidor, tendo a autenticação entre as instituições. Então, a gente está bem confortável nesse sentido, tá? Obrigado, Diogo. E agora eu queria fazer até uma última pergunta do Q&A para finalizar o nosso evento. Peter Klein, da Wasp Financial Management, London and Brazil. Minha pergunta: no Brasil há uma grande diferença entre a burocracia dos grandes bancos tradicionais e os bancos digitais.
Seria melhor padronizar a regulamentação e a burocracia resultantes antes de implementar o Open Banking? Do Peter Cleland, Wasp Financial Management. Jogo, pausa, se vocês quiserem dar uma palhinha, fique à vontade. Talvez possa começar aqui. Acho que essa é uma discussão que não é, monopólio do setor bancário financeiro. Toda vez que você tem um setor que é concentrado com incumbentes e a partir de uma inovação, né, de um cenário de inovação, você tem os novos entrantes conseguindo prestar de alguma forma serviços que de alguma forma competem, né? E aqui no caso do setor financeiro a gente tem muito isso a partir da contribuição regulatória do Banco Central, mas o fato é que essa assimetria regulatória, num primeiro momento, ela não necessariamente traz a discussão de mudança de regra do jogo, até que o momento ela traz. Então, é comum ter esse tipo de discussão. Se faz sentido regulamentar de uma maneira diferente. Eu acho que não tem uma resposta simples para isso, porque existem, né, investimentos, planos de negócios de médio e longo prazo, e alterar bruscamente as regras, seja elas quais forem, né, sempre tem que ter muita cautela com relação a isso, porque mudança de regra não é bom para ambiente de investimento, a não ser que melhore o ambiente de investimento, a não ser que seja para poder trazer mais concorrência, né? Então, dito isso, eu não acho que eu vejo aqui uma necessidade de priorização. Acho que são pontos que são positivos para o mercado. Você ter um open banking, compartilhamento de informação, vai trazer mais concorrência. Você ter um ambiente em que há menos assimetria regulatória, possivelmente, né? Mas obviamente visando a concorrência, também vai ser benéfica para o consumidor. Então, não acho que são temas excludentes. Acho que uma discussão não elimina a outra, né? Acho que não é o Open Banking único e exclusivamente que pode trazer uma solução para a concorrência. Ele é um elemento importante. Mas acho que, assim, acho que tudo que puder contribuir para uma melhor oferta de serviço na ponta final, sempre vai ser muito bem-vindo com todos os players que estão aí. Bom, deixa eu dar então minha palhinha também. Talvez não fosse tão claro qual seria a parte da burocracia, se seria na burocracia em termos regulatórios ou seria realmente a parte do acesso ao consumidor a um serviço financeiro. Mas eu vou tentar atacar as duas frentes, tá? O Banco Central tem aperfeiçoado seus processos até em termos de atualização das instituições. Muitas das medidas têm levado em consideração o porte das instituições e também o risco associado às transações. Então, gerenciamento de risco, regras de PLD vão sempre levar em consideração o risco naquelas operações que estão ali associadas. Então, por exemplo, uma iniciação de pagamento onde o cliente não... Na verdade, a instituição iniciadora não pega no dinheiro, ela tem muito menos risco, por exemplo, do que uma operação de crédito. Então, assim, você tudo a nossa regulação toda está sendo construída para preservar a segurança do processo, mas também para possibilitar novos modelos de negócios e não ser uma trava para novos entrantes. E, assim, como eu citei, temos próprias iniciativas aí de testar novos modelos em ambientes controlados também. Então, acho que em termos de burocracia da regulação, a gente possibilitou também a abertura de conta por meio eletrônico. A gente está realmente possibilitando novos modelos de negócios aí que favoreçam os bancos digitais, por exemplo. E os bancos tradicionais também podem se valer, e o próprio Open Banking aqui é uma oportunidade deles se reinventarem. Então, a parte do consumidor entra nisso, né? Acho que as instituições. Cada um ataca com diferentes nichos de mercado. Algumas, por exemplo, vão querer continuar trabalhando ali presencial, porque podem ter públicos, por exemplo, de pessoas mais idosas que não estão familiarizadas com o ambiente digital e elas têm que continuar sendo assistidas. Então, acho que o Open Banking também não vem para acabar com o atendimento presencial, pelo contrário,
ele vem atender aqui uma demanda que existe para uma entrega de serviço de uma forma rápida e segura no ambiente digital, mas o Banco Central vai continuar aí com medidas para também possibilitar que as pessoas possam acessar os produtos e serviços financeiros no canal que melhor lhe convier, né? Então, temos aí regras de correspondentes no país, por exemplo, que favoreceram aí a ampliação do alcance das instituições para municípios que antes estavam desassistidos. Então, a gente entende que tem, sim, medidas aqui para tentar reduzir a burocracia, seja em termos de entrada de novas participantes e também para esses participantes conseguirem entregar produtos e serviços para os seus clientes. Então, o Open Bank, ele não veio... ele veio depois de diversas medidas para melhorar até o relacionamento dos clientes com as instituições. Então, ela não surgiu do nada. Ela só foi possível porque essas outras medidas vieram antes e até a própria LGPD. Então, a gente sempre valoriza. Seria possível Open Bank sem a LGPD? Sim, até porque a gente tem regras de portabilidade de dados desde 2006. Mas facilitou muito a nossa conversa quando a gente já tem bem claro na nossa legislação, o dado é do consumidor, não tem discussão, o banco você vai ter que fornecer então, o dado para outra instituição, se o cliente solicitar, sem discussão. Então, isso aí foi muito bom e acelerou bastante, talvez, a implementação do país, porque não teve essa fase aí de ter que discutir fundamentos, né? Esse já é um fundamento, um princípio básico da nossa legislação. Obrigado, Diogo. Hi, Antonio. Would you like to say something? Yes, if I could. My sure. Apologies. There you go. Right. So, apologies if I did not understand correctly, but I heard the question about regulations and how they suit the different types of participant. That was a very interesting question. The regulations have to drive the confidence, both for the banks who are often made to join, and in particular, though, the fintechs, because if they don't have the confidence that the regulations will drive what they need, they won't join in. It takes money, it takes time and effort, and it's a courageous thing for us small organizations to do. So the scope of regulation has to provide the confidence that the environment for that innovation will be there. It's important to recognize, and I think we all know, that there are cultural differences between the large, usually mandated banks and the small fintechs who would be interested in competing. They often will not have worked together before. The banks don't understand the world of fintechs. Fintechs often get frustrated at the slow rate of movement of the banks. So this is one of the things that makes central sensitive coordination very important. And it's also perhaps important to recognize that mandated banks, they need an incentive to work. You can do it with a stick, but a carrot to encourage as well is important. In the UK, there was more stick than carrot. And as a consequence, the CMA9 banks were not always very enthusiastic supporters. So again, this is why central coordination and support and monitoring is important. The central coordinator acts as a sort of facilitator, and often we were negotiators between banks and fintechs who were frustrated at how it all worked. Now, please forgive me if that did not make any sense or was not relevant, but hopefully you found some use in that. Thank you. No, it was really interesting. And I was about to ask you one final question, Anthony. Please, yes. Based on your experience, what will be the next challenges
of the open banking in UK in order to let us compare what we have in Brazil in the future? Good question. And then we can probably make a final remarks for everybody. Yes. Brazil is being much more courageous already than the UK. The scope of UK's open banking was, as you know, just that. It was banking. You are starting broadly and more rapidly. That's extremely courageous and a good thing to be doing. In the UK, we have, for example, open energy starting. Now, and open insurance is being discussed and open pensions. My concern is that we may have initiatives that grow separately. So, for example, open energy adopted a trust framework from the same people that did your trust framework, Radium, who, of course, we all know very well, but they implemented a different trust framework to the one that was being used by open banking. I would ask why. Is not the strength of combining industries through establishing a single trust framework in which all the participants have the appropriate permissions? After all, a trust framework is only a toolkit that allows you to decide what people can see. That's all it does. It's very, very important because it's a vital component of establishing the faith in the ecosystem. So I'm a bit worried about compartmentalization. In the UK, I'm worried about, frankly, the future funding and scope of the implementation entity. I think it's very important that when an ecosystem is created, you have a funded model through the ecosystem's life cycle that will allow the support for all participants to be created and maintained. I don't think this is all very understandable because it was the first time, but I think we can see now that if we were starting again, we'd have done things a little bit differently. So I think a sustainable central support capability based upon a common trust framework, I think would be an excellent start. And I'm already very impressed by what has been achieved in Brazil in a characteristically Brazilian way, which I think is absolutely great. But it is moving forward. And I think that you will very soon have the opportunity to do more things, for example, with artificial intelligence in your ecosystem than in the UK, because the scope of the data available for analysis is already much greater. So I think if you can standardize that data across the ecosystem, which is of course down to the standards and the implementation, then I think AI is going to be able to create by inventive fintechs very much more powerful solutions than are already available in the UK. So I think it's looking good. I hope that helps. Great, thanks. Diogo, para que a gente possa caminhar para o encerramento, passamos um pouquinho da hora e depois a gente vai na sequência até o Daniel para que cada um possa endereçar suas questões finais, né, Ela? Perfeito, a gente está um pouquinho com horário não britânico, não pontual. Está no mudo, Diogo. Está no... É, enfim. No próximo webinar eu prometo que eu vou ser mais rápido aqui no gatilho. Mas, assim, aproveitar aqui as minhas considerações finais, então, para falar que a gente aprendeu muito com a experiência britânica. Então, desde lá 2018, com a criação do BI, a gente tentou acompanhar a evolução, a gente conversou com os reguladores, pessoal do CMA, Bill Roberts lá do CMA, agradeço muito a ele as conversas que tivemos. O mercado também, a gente está monitorando o que outras jurisdições estão fazendo. E, assim, eu acho que no futuro a gente vai pensar muito em compartilhamento de dados até transfronteiriços, né? Então,
que a gente entende, acho que muito interessante o que o Anthony falou, de aqui no próprio país, por exemplo, não ter essa compartimentos diferentes, então cada um indo para o lado, então aqui a gente já está tentando aqui juntar todas as iniciativas, Open Insurance, Open Banking, Open Investment, eventualmente, e outras aqui no mesmo guarda-chuva, para todo mundo se comunicar, não ter custos de integração, a jornada ser boa para o consumidor em qualquer um desses ambientes. Mas aí acho que no futuro a gente tem que começar a pensar nesse compartilhamento de dados, até pagamentos transfronteiriços, e aí entra até papel, talvez, dos organismos internacionais que definem padrões para poder ter um padrão único que todas as jurisdições observam. O que a gente tentou aqui foi não reinventar a roda, então, ainda que tenha o sabor brasileiro em algumas questões, né? Então, por exemplo, tem um padrão FAP Brasil, até porque o certificado de segurança é aqui do ICP Brasil, padrão ICP Brasil, mas assim, a intenção foi sempre nessas questões tecnológicas buscar uma harmonização com o que está sendo feito lá fora, o próprio UK. Isso favorece que empresas brasileiras que estão aqui em compliance com o Open Bank também não tenham muita dificuldade depois de ficar em compliance com o Open Bank UK, e o oposto também, empresas de lá vindo para cá, que também está vendo esse movimento. E no futuro, então, isso acho que já facilita uma integração entre jurisdições, todos os reguladores conversando, então a gente tem conversado com reguladores da América Latina, com o pessoal do Canadá, a gente continua conversando com o pessoal da Austrália, Reino Unido, para ter realmente essa rede de reguladores, porque ainda que cada um persiga o seu objetivo próprio, né, então aqui a gente buscando muito olhar sobre o ponto de vista do crédito, os desafios muitos são os mesmos, né, então um regulador ajudando o outro para poder superar o desafio. O Brasil veio, então, aumentando o escopo, então a gente deu um passo a mais, a gente não simplesmente fez o que os outros estavam fazendo, a gente deu esse passo a mais, e a gente espera que o que venha depois da gente dê um passo a mais também para o modelo de Open Finance expandir ainda mais, pensando sempre no consumidor. O consumidor no centro é o mais importante e é o que o Banco Central, nesse início aqui de Open Finance, está olhando muito como é que está sendo a jornada dos consumidores, como melhorar, e sempre preservando a segurança, que é importante. Então é isso, como considerações finais, é isso, e agradeço a oportunidade, esse espaço, acho que é muito importante, porque não é um assunto trivial, e aos poucos a gente está levando aí um pouco de conhecimento que está sendo feito para todas as partes que estão, tem algum interesse no projeto, para a gente continuar evoluindo e, no final, alcançar o consumidor financeiro. Então é isso, gente. Obrigado. E eu já falei demais. Acho que ter passado o tempo muito é por minha culpa, mas espero que tenha sido bom aí para todos a conversa. Eu achei bastante produtiva, de qualquer forma. Acho que, do meu lado, é uma mensagem bastante rápida, no sentido de que o Brasil acho que sempre foi visto como uma referência do ponto de vista internacional mesmo, na sua agilidade, robustez tecnológica quando o assunto é serviços financeiros, né? E realmente a gente pode dar vários exemplos assim, e até em comparação a países economicamente mais desenvolvidos que o Brasil, que o nosso setor financeiro realmente investe muito em tecnologia e sempre tem uma característica clara de segurança nas transações, no relacionamento com o cliente. Então, acho que isso, somado ao fato de que a gente tem um ambiente regulatório que preparou bem essa segurança do ponto de vista jurídico, das transações, do sigilo das informações, do compartilhamento de informações, acho que a gente tem um bom terreno para continuar desenvolvendo bem. Eu acho que as missões estão muito bem colocadas aí, né? Chegar num compartilhamento de vários aspectos da vida financeira do cidadão. Acho que a gente tem um bom caminho a trilhar, mas eu acho que o terreno está bem preparado e o que o Banco Central vem fazendo, as outras agentes reguladores estão começando a fazer também, né? Enxergando o compartilhamento de informações como um ativo que cada vez mais vai ser valorizado do ponto de vista regulatório para trazer melhores
serviços, né? Então, acho que vejo muito bons olhos o que tem pela frente aí. E obrigado pela oportunidade mais uma vez, Alan e Thiago. Foi um prazer estar aqui com vocês. Obrigado, obrigado você, Paulo. Bom, acho que, né, fazendo as considerações finais, eu gostaria aí de agradecer a presença, em especial aos palestrantes e toda a equipe do Banco Central do Brasil, do Matos Filho e do Open Banking Delivery pela parceria. Convido a todos a acompanharem o evento de comemoração dos 115 anos da Bitium e a homenagem à personalidade do ano de 2021, no dia 15 de dezembro, na próxima quarta-feira, às 19 horas, no canal da Bitium no YouTube. Agradeço também aos todos os nossos convidados, ao Thiago, por ter me auxiliado na mediação do evento e na equipe da Bitium, e essa nossa palestra vai ficar gravada no canal da Bitium. Obrigado a todos, pessoal, e um excelente final de ano. Obrigado, gostaria de agradecer ao Thiago, ao Alan, pelo convite. Foi um evento realmente muito importante, eu acho que essa discussão é importante, e obrigado também ao Diogo, ao Paulo e ao Anthony pela discussão, uma boa conversa. Obrigado, thank gente, Daniel. Thank you very much. Obrigado. Obrigado. Até logo, tchau, tchau, pessoal, um abraço.